Estamos de volta e você que tem do outro lado, preste atenção nessa pergunta que eu quero fazer pra você. Quem não gosta de batata frita? É delícia, né? Mas nem todo mundo sabe fazer aquela batata sequinha e crocante, né não? Aí é que você se engana. Todo mundo pode cozinhar com minhoto. É só colocar as batatas de molho na água com vinagre de maçã minhoto por alguns minutinhos. Deixa secar e fritar. Pronto, as batatas ficam no ponto certo. Parece mágica. Vai lá que não tem erro não, viu? Segue os canais da Minhoto e acessa o site, que lá você tem muito mais dicas de como temperar e de como cozinhar com minhoto. Tempere com carinho, tempere com minhoto. Olha, gente, vamos lá. Eu tô andando de lado assim. Vamos de lá, diretor. Olha, são 12 horas e 7 minutos. Boa tarde pra você. Bora aprender mais uma receita. Fixe uma receita. Delícia com a Ed, sabor natural, lugar de alimentação saudável, menu saudável. Vamos lá. Você viu a dica da batata? Ela já gostou da dica da batata. Já gostei da dica. Olha, a Márcia tá prendada, Márcia. Eu fui a pior inquilina. Então vamos lá, Márcia. Peraí, curte comigo, Ed, vai. Aí você pode dançar, Ed? Não pode não, que a Ed é da igreja. Eu danço por mim pela Ed. Pode dançar. Eu danço por mim por ela. A outra tá horrorizada, meu Deus. A gente se diverte, entendeu? Tem pouco dinheiro pra se divertir. Já tirou, ela já tirou já tudo. Vai, tudo, vamos lá. Tá tudo certo aqui. Então, pessoal, vamos lá fazer um estrogonofe super saudável, bem simples, tá, de fazer. Eu acho que quem já fez estrogonofe sabe que o estrogonofe leva cogumelo, viu, Márcia? Então, tá. É a única receita diferente, o único ingrediente diferente que a gente não encontra em qualquer lugar. Tá. Tá? Então, para nós começarmos, nós vamos precisar de azeite. Caprichado, tá? Isso. Porque o cogumelo que eu estou usando hoje aqui, ó, o cogumelo shiitake. Mas você pode estar usando o cogumelo champignon, aquele que vem de um pacotinho. Eu prefiro usar o champignon, aliás, o shiitake fresco, tá? Então eu estou usando cogumelo fresco. É o problema que está acontecendo lá que eu tenho que resolver. Então vamos lá, colocamos aqui a cebola. E esse estrogonofe eu vou fazer aqui, eu não trouxe um pronto porque eu quero fazer ele, é muito rápido. Alho, isso tudo é a gosto, tá? Que eu ponho bastante. Sal rosa. É. Sal rosa do Himalaia. Então tá aqui o nosso refogadinho. Agora eu vou colocar então o cogumelo shiitake. A receita tá aí do ladinho, você pode estar acompanhando com a gente. E aí o cheirinho aqui tá bem saboroso já da cebola e do alho. Vamos colocar então o cogumelo. Como eu falei pra vocês, eu tô usando shiitake, mas você pode estar usando champignon. O que é isso aqui, Ed? Isso aqui é uma batidinha, eu bati o tucumã, Márcia. Um liquidificador com um pouquinho de água, pra ele ficar com mais sabor de tucumã. É uma polpa de tucumã batida. Isso, é uma polpa de tucumã batida. Então eu já bati em casa, né, essa polpa aqui de tucumã. E agora eu tô refogando aqui o meu cogumelo shiitake. Adoro cogumelo. Todo estrogonofe, né, pra ser estrogonofe tem que ter um cogumelo, então... Tem que ter o cogumelo. Você que não tem como comprar o mais fresco, pode comprar aquele que vem no pacotinho ou no copo, capricha, né? Capricha, capricha, né? Isso. É super delicioso, gente. E a nossa alimentação, nós sabemos que ela é remédio pra nós, né? Então a gente tem que comer aquilo que é saudável pra que nós possamos ser mais... pode ser veneno também. É verdade, pode ser veneno também. Aí coloca a polpa de tucumã batida com água. Isso, aí eu vou colocar aqui a polpa de tucumã, já é pra pegar o gostinho do tucumã nessa receita. Obrigada. Tô aqui pra isso. Eu vou pegar também agora o molho de tomate, que eu já trouxe também de casa. Eu já ensinei aqui como fazer o molho de tomate, tá? Nós vamos precisar do molho de tomate, tá? Não vou colocar muito pra não ficar muito vermelhinho. Apesar de eu gostar, bem vermelhinho. É? É. Eu vou colocar em homenagem à massa. Pronto! Bem vermelhinho vai ficar nosso estrogonofe. A gente põe açúcar. O teu molho de tomate já tem um pouquinho de açúcar pra cortar a acidez? Tem. Tem um pouquinho de açúcar demerara ou pode colocar o agave também. No molho de tomate pra cortar a acidez. Pra cortar a acidez. Esse é o Cris Loureiro que está me perguntando aqui, tá, gente? Isso. Esse molho eu já bati em casa. Aí ele ficou com... batido tomate, sal, um pouquinho de açúcar e cozinha. Uhum. Depois de cozida já tá bom.
Isso aqui é a maionese que já ensinou essa daqui, a receita. Essa daqui é uma maionese de semente de girassol. Pode ser com a soja, mas pode ser de semente de girassol. Eu adoro. Semente de girassol, que vai ser o nosso creme de leite, Márcia. Tá bom. Tá? Vamos lá, então. Vou colocar agora a polpa de cupuaçu. De tucumã. Polpa de tucumã. E olha, gente, eu vejo muito tucumã agora, é uma época boa de tucumã, então você que quer fazer essa receita, aproveita que é a época da fruta, né, do tucumã. Zaira, minha amiga, tá? Que adora tucumã e que é super vegana e tal, faz ioga e tudo. Zaira, essa receita é a sua cara. É verdade. Já digo logo, digo mesmo. E aí, vamos deixar ferver um pouquinho agora e nós vamos colocar, então... um pouquinho aqui na água que o Jonathan trouxe pra gente. Gente, como esse fogãozinho teu, esse teu cooktop, né? É. Funciona, viu? Porque tá fervendo é tudo aqui. Tem como pegar aqui dentro, Maurício? Não, né? Tem como mostrar não, né, Maurício? Tá fervendo aqui bem. É, ok, desculpa. É. Beleza. Eu vou deixar... Aí agora, o que a gente põe? Agora nós vamos finalizar aqui, Márcia, com o creme de leite, que é o... Essa receitinha, tu já fez essa receitinha aqui pra gente? Não, essa aqui não. Mas é o mesmo processo, outro dia eu ensino essa daqui, tá bom. Que é o mesmo processo da de soja. Agora, como fica cremosa, né? É. Olha só, gente. A semente de girassol vai ser o nosso creme de leite. Nós não utilizamos nada de origem animal nas nossas receitas, então a gente precisa ter um substituto pro creme de leite. E esse creme de leite, gente, é super delicioso. Semente de girassol, você pode também estar utilizando para passar no pão, numa torradinha. É saboroso. A gente sabe que a gente pegou aquela... Ela coloca alguns sabores nas maioneses. E a gente foi lá, o Ivan e eu, fomos até o restaurante. A gente levou a maionese de manjericão, eu levei de pesto, né? E o Ivan levou de quê? Mesmo de azeitona, né? De azeitona. Né? Aquela era de soja. Aí isso é que eu fiz, peguei que eu como frango, né? A Ed não permite, mas eu como lá em casa, escondido dela. E eu botei a maionese de manjericão misturado com franguinho desfiado. Com salada, ficou uma delícia. É, uma delícia. Que mais que a gente põe aí, Ed? Então aqui a gente já vai finalizar. Deixa eu cozinhar um pouquinho mais o cogumelo. Só pra ele ficar bem mesmo assim, tá? Tu não trouxe pronto, né, Ed? É esse aí que tá aí mesmo, né? Esse aqui vocês vão comer. Tá ótimo. É muito rápido de fazer. E aí, se você, né, quer provar uma alimentação mais saudável, olha, você pode ir lá no Ed Sabor Natural. Vamos fazer propaganda. Fala, vai falando. Eu mexo enquanto tu fala, vai. Tá explicando o negócio, é, porque ele tá bem... Eu até abaixei aqui o fogo. Então, se você quer, ainda não foi lá no Ed Sabor Natural, você qual é nosso convidado, lá na Avenida Mari Piranga, número 54, ali no Adrianópolis, chegando ao Boulevard. Nós funcionamos de domingo a sexta, né, para almoço, e sábado e domingo nós funcionamos para lanches. Sem nada de origem animal, nós temos lá o nosso menu, tudo saudável. Então, para você que quer mudar a alimentação, quer uma dieta mais saudável, porque, como eu falei, quando nós comemos um alimento saudável, ela vai ser um remédio, né? Mas quando nós não comemos, infelizmente, vira veneno. E olha, deixa eu dizer pra você, não se esqueça que é o nosso agora premiado também da quarta-feira, são dois vale-almoços lá pro Ed Sabor Natural, lugar de alimentação saudável. Não diga alô, diga Ed Sabor Natural, lugar de alimentação saudável, pra você poder levar dois almoços pra casa, tá? Tem problema não, você tá bem, mano? Quer que eu termine pra você a receita? Tosse naquela direção ali, ó. Tosse aqui na comida, não é isso? Pronto. Pronto. O sal. Ela caiu no goto, cuspe. Tá ótimo de sal pra mim. Pra mim está ótimo. Então caiu vamos no finalizar. Goto. Vamos lá. Caiu mesmo, Márcia. Caiu, que ia dar engasgada, né? É. Aí você coloca um pouquinho de cebolinha, mexe. Coloca coentro, mexe. Finalizar que com eu coentro. Adoro também. Tá, então tá aqui nosso estrogonofe. Já tá pronto? Prontíssimo. Vamos. Não sei se tá bom, não, gente. Eu acho que não tá bom. Eu não sei. Acho que não está bom. Põe mais sotaque. Está ótimo. Para mim está ótimo. Está perfeito. Aí você pode fazer o acompanhamento. Aqui a Ed colocou. Isso. Arroz integral. Com castanha. Arroz integral com castanha? Uhum. E a gente também tem aqui, olha, essa farofinha. Porque a Ed ainda está engasgada. Essa farofinha aqui é de cebolinha. Cebolinha com castanha é? Não, essa é proteína de soja com milho. Também que vai acompanhar aí o estrogonofe, né, Márcia? Eu já trouxe pronto. Olha, vamos ver se está bom. Vamos. Enquanto isso, você que está aí do outro lado, vai ligando para cá, porque nós temos o nosso...
Vou pôr aqui massa. Olha, gente, que delícia. Eu gosto da farofa. Vocês precisam experimentar com a comida vegetariana, que ela vai surpreender vocês. Olha só. Normalmente as pessoas dizem, olha só, mas é delicioso. Só pra você ver a textura, olha como é que ficou. Olha só a textura. Delícia, porque a gente come com olho. Eu não sei se é... O cheiro tá lá dentro do suíte, o Cristiano tava falando. Ai, que delícia! Tá, mano, gostoso. Ai, que bom, fico feliz com a nossa. Vou finalizar com um pouquinho mais de azeite, né? Sabe? Fica mais gostoso ainda. Eu que adoro o sotaque. Então, gente, olha. É isso. Eu espero que vocês tenham gostado da receita de hoje. E aí, faça em casa, né? Vamos lá aproveitar a época do Tucumã para você fazer uma receitinha também deliciosa aí na sua casa. Se não tiver Tucumã, a gente faz, deixa só no shiitake. É, pode ser o cocumela e coloca outro ingrediente que você queira, né? Colocar. Eu faço também de chuchu, de berinjela, de palmito. Tudo dá para fazer com essa mesma base aqui do creme de leite. Olha, você que tá do outro lado acompanhando o nosso programa, por falar em comida, nós temos ainda o nosso quadro Na Minha Casa Agora, onde o Emerson come a comida de todo mundo, né? Ele tá lá no Nova Esperança 2, já tá pronto. Emerson, é contigo. Vai lá logo enquanto eu termino de comer. Pode falar. Ok. É isso mesmo, Márcia! Muito bom dia, aliás, boa tarde! Eu estou aqui na Rua 2, no Nova Esperança, no oferecimento desse quadro que é o Na Minha Casa Agora, um oferecimento especial das lojas de variedade Salmo 91, tem sempre uma perto de você. Tá chegando o Dia das Mães, a dica é, dá uma passadinha no Salmo, que lá você vai encontrar aquilo que você precisa e aquilo que a sua mãe vai amar ganhar. Então dá uma passada lá e vai conferir todas as promoções e ofertas. Posso entrar na sua casa? Tudo bem com a senhora? Tudo bem. Qual o seu nome? Malvina. Malvina! Tudo bem, dona Malvina? Tudo Posso bem. Ir aqui na sua cozinha, aqui no menu, aqui? E esse menino aqui, qual é o nome dele? Vinícius. Oi, Vinícius. É. É. Olha só o quadro aqui, ó. Vamos ligar a luz aqui. Olha aí o quadro de fotos. É tudo família aí, é? Essa é a primeira aí. Ah, liga aí, Evaldo. Pronto, tá aí, ligou. Essa aí é família? É a família, é neto. Família grande, né? Ainda não. Quantos todos? Filhos? Filhos são seis. Seis filhos e netos? Netos, eu tô... É 16, parece. E bisnetos? Quatro. Eita, essa aqui é neta? É neta. Neta, tudo bem? Tudo. Qual é o teu nome? Emily. Emily. O que é isso aqui, minha amiga Malvina? Isso daqui é massa de mandioca, curueira de mandioca. E curueira! Que faz bolinho, faz mingau. Aham, olha que maravilha, que delícia. Menu do dia, dona Malvina. Vamos lá no menu do dia. Olha, macarrão. Macarrão. Mostra o macarrão de novo aí. Mostra o macarrão. Pronto, macarrão. O que mais? Macarrão, peixe cozido. Olha, que peixe é esse? É aruanã. Olha, que delícia. Aí é carne, só que a gente já almoçou. A carne já foi, já. Né? Enfim, ali tem o quê? Água? Suco? O que que é? Não, é carne também. Ah, é uma carninha ali, ó. Carninha com cenoura. Que delícia, gente. Que maravilha. A senhora sabe, a senhora estava assistindo o programa, aliás, assiste o programa da comunidade. A senhora sabe que estava rolando aí uma receita super fit, uma receita maravilhosa da Ed Sabor Natural, que é com o produto da nossa região. Aí eu quero saber da senhora o seguinte, valendo aquele prêmio ali que tá só lhe espiando ali, qual é... Vai ser seu? Vai. Qual é... Peraí, menino. Peraí. Qual é a receita de hoje do menu saudável? É estrogonofe de Tucumã. Tem certeza? Tenho certeza. Será? Será verdade. Beijo na Ed. Beijo. Ed, beijo. Manda beijo. Ed, beijo, Ed. Márcia. Márcia, um beijo pra você, Márcia. Eu ali assisto todos os dias. Pronto, maravilha! Seguinte, será que ela ganhou? Ganhou. Será? Ganhou. Será que ela ganhou? Ganhou. Olha a mina lá olhando dali. Ganhou! Aplausos! Ganhou esse prêmio aqui da loja Variedade Salmo 91. E aí, minha irmã, eu tô contigo e não abro. Pronto, é isso aí. Muito obrigado, tá bom, minha amiga? Seguinte, gente, nós vamos pro nosso intervalo comercial. Daqui a pouco a gente volta, que tem mais prêmios diretamente aqui do Nova Esperança, da Rua 2, ao vivo, no programa da comunidade. Não sai daí, não. Fique aí. Não vai dormir. Bateu quinta-feira, ela já quer sair. Nem passou o grau, ela quer...